frente e ele. Eu sabia que você tava aqui, alguma coisa que você tá ali até agora, velho. É pro dado do instrutor avançado que tem o case agora. Daí os pilotos. Vicenzo! Vamos, Rondônia! Esperamos você em Rondônia, Vicenzo! Vamos! O piloto. Tem vários pilotos aí por aí. Deixa eu ver com o Maurício. É, vamos colocar mais além desse terminal. Não, o boné branco nós vamos assistir o case lá dos caras. Apresentação dos grupos lá. Dos grupos, né? Senão nós vamos perder. A apresentação dos grupos é boa também. Onde que é ali primeiro? Na sala, depois vai descer lá? Eu peguei lá. Eu vi, mas por isso que eu tô falando. O que vocês fizeram lá, gente? Ah, eu fui já, bate camisa, né, velho? Aí o cara chega lá pra almoçar, né, cara? Próximo é o Deison.